Boa noite, Branquinho. Uma excelente noite a todos que nos acompanham aqui no Cidade Alerta. Olha, foi logo na sequência, então, desse roubo de carga, uma carga avaliada em mais de 100 mil reais. A Polícia Militar foi acionada e acabou prendendo essas quatro pessoas já chegando aqui em Goiânia. O roubo aconteceu na região da cidade de Professor Jamil, na BR-153. Eu converso agora com o Tenente Bruno Alves. Boa noite, Tenente. Assim que aconteceu esse crime, as forças policiais já foram acionadas e a Rotan entrou em ação. Exatamente. Boa noite. Na data de ontem, na madrugada, quatro criminosos, aproveitando do repouso noturno, arrombaram a carroceria de um caminhão no município de Professor Jamil e subtraíram apetrecho relacionado à pesca e material náutico, Dentre eles, coletes salva-vidas, motores de barco, varas de pescar, mercadoria essa avaliada em mais de 100 mil reais. E após tomar conhecimento, nós compartilhamos informações com a Polícia Rodoviária Federal e com a Agência de Inteligência do Comando de Policiamento da Capital, Com essas informações, tivemos informações do veículo que eles utilizaram para fazer o furto. E aqui na altura da BR-153, na entrada de Goiânia, juntamente com a Polícia Rodoviária Federal, nós conseguimos abordar os dois veículos utilizados para trazer o material furtado e abordar os quatro criminosos autores do furto. Faziam essa abordagem a caminhões com cargas e transferiam para outros veículos, Tenente? Exatamente. Eles aproveitavam a oportunidade em que esses caminhoneiros param nos postos de combustíveis para dormir, E aproveitando disso, eles abriam a carroceria e subtraíam os objetos. E todos com passagem? Todos os quatro criminosos, eles possuem passagens por roubo, furto, receptação. E vale mencionar que dois deles já é o sexto antecedente já por furto. Eles tentaram reagir ou não? Assim que a polícia chegou, eles já se renderam? É como eu falo, Hoje o criminoso em Goiás, ele tem que ter sabedoria. Então eles foram sábios, Após a emissão dos sinais sonoros e luminosos, tanto da Polícia Militar como da PRF, eles pararam no veículo, colocaram a mão na cabeça e se renderam, E confessaram a prática do crime. E a polícia agiu rápido, Tenente? Porque eles já vinham, já estavam chegando na capital, onde provavelmente já iriam tentar vender, repassar esse material? Exatamente. Eles informaram que já haviam compradores aqui na capital, Entre lojistas e feirantes. E vale mencionar aqui também, quem compra esse tipo de mercadoria furtada ou roubada, também comete o crime de receptação. E eles já tinham os compradores, mas a polícia, de forma ágil, foi mais rápida e conseguiu interceptá-los. Muito obrigada, então, Tenente, pelas informações. É isso, Branquinho. Mais uma quadrilha aí, uma associação criminosa que sai de circulação e um prejuízo a menos, esse pessoal que foi roubado aí recentemente.